Salve, salve, seus danados. Vocês estão bom? Ó, hoje eu vou começar o vídeo de trás pra frente. Hoje a pescaria foi top. Deu aquela chuva marota, né? Chuvinha, chuva não, deu uma tempestade mesmo. Igual aquela música que fala, depois do temporal, o sol irá brilhar. Graças a Deus eu consegui acertar uma carpinha aí. Uma tilapinha capim também boa. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like maroto pra tá fortalecendo. Você também que não é inscrito, tá caindo de paraquedas aqui, ó. Beleza? Já se inscreva no canal, deixa aquele like maroto pra tá fortalecendo. Beleza? Espero que vocês gostem do vídeo aí. Vamos que vamos. Chama! Aí, rapaziada, não sei se tá dando aí pra vocês verem aí, ó. Olha o tanto de lambari que tá encostando aqui na margem. Olha só. Cardume de lambari, ó. Mas é muito lambari, ó. Olha isso em cima da água. Eu não sei se é lambari ou é tilápia, ó. Cardume, ó. Olha o tanto, ó. Tá vendo aí, rapaziada? Olha aqui que é de lambari, ó. Olha isso. Ó. Mais de longe aí pra vocês estão vendo. Ó que lambari. Meu Deus, eles estão encostando, ó. Tudo pra margem. Agora eu não sei se é lambari ou é tilápia. Olha o tanto. O cardume. Veio lá daquele canto lá, ó. Tava lá. Ele veio andando pra cá, ó. Olha aí o tanto. Vou jogar as varinhas na água aí pra ver se consigo pegar alguma coisa pra tá mostrando pra vocês. Aí, rapaziada. Tô pescando com a massinha aí, ó. Vitaminas amarelas pra passarinho. Olha como que ela fica bonita, ó. Tá vendo aí? E ela gruda bem no anzol, viu? Não solta não. Pode jogar lá e ficar de boa. Ainda se você pescar com as molinhas na ponta do anzol, não solta não. Dura bastante tempo debaixo da água. Olha lá, já tá fisgando. As três tá com a vitamina amarela aí. Tá de manhã, coloca a vitamina amarela pra ver se ela chama a atenção do peixe aí, que ela cheira debaixo da água, né? Daquela cevada também. Se é alguma coisa aí hoje, vou estar mostrando pra vocês aí. Olha lá, puxa aqui, ó. Tá vendo? Não sai, não sai, ó. A massa ela segura bem o anzol. Tá vendo aí, rapaziada? O peixe fisgou, deu uma puxada e ela continua aí, ó. Tá vendo aí? Essa daí tá com a molinha, ó. E ela continua. O sisteminha que eu mostrei lá no meu canal, lá. Como fica o chicotinho. Um bichinho e a massa aí. Olha como fica legal. Beleza? Vamos que vamos. E, rapaziada, olha os cachorrinhos que nasceu aqui na chácara. Branquinha. Olha os rajados. Coisa mais linda. Aí, ó. Ah, sem vergonha. Aí, o outro lá. Fica brincando aí, ó. Aí, ó. Três. Ah, sem vergonha. Olha que da hora. Ela tava pescando e tomei um susto. Estava ali dentro mexendo com a garrafa, eu nem percebi. Aí, coisa mais linda. Ó. Ah, sem vergonha. Ah. Ah, sem vergonha. Cadê o sem vergonha? Hã? Olha lá o outro lá, comendo plástico lá, brincando com plástico. Bonitinha, tudo filhotinho. Na viradinha, foi que foi embora. Chama.
Tilapinha, hein? Ó, tilapinha boa, hein? Branquinha. Já tá ligeiro, hein? Primeirinha aí, ó. Danada. Sisteminha da danada aí funcionando. Chama. As patinhas dando um rolezinho. Rapaziada, aqui tá virando noite aqui, hein? Tá ficando noite aqui, ó. O tempo fechou totalmente aqui, ó. Daqui a pouco acho que a gente vai ter que correr, hein? Tá dando trovão aí, ó. Tempo. Escureceu bem, hein? Vamos ver até onde não vai. Ficando feio, hein? Ó, escureceu, hein? Dia virou noite. Que bicho que vai dar aí, pescaria aí hoje. Peguei só dois lambari. Puxado aí, não veio. Ah, a chuva começou. Onde que vamos? Morre ao pé não. Vou aproveitar o dia. Tá trovejando aí, só trovejando, tá caindo um raio, fica aqui, ó. Ó, vamos que vamos, a linha ali da carpa ali frouxou. Deve ter algum cara, alguma coisa deve ter ali. Não dá nem pra mim ir lá ver lá, tá chovendo. Esperar baixar um pouco pra mim lá ver lá. Ó, os pescadores lá, ó. Vamos que vamos, rapaziada. Pesca é danada, não arria o pé não. Ó. Aí, rapaziada, na chuva, ó. Aí, ó. Tilapinha boa, rapaz. Como que vamos? Tá chovendo aí. Aqui também tá chovendo. A tilapinha boa que tá na chuva, ó. Eita. Ó. Tilapinha boa, hein? Chuva torando aí, ó. Nós aqui, fi. Ó. Rapaz, perdi outra fisgada ali, moleque. Tá milhão aqui agora, hein? Ó, tilapinha, moleque. Tá chuva. Ah, moleque. Chama. Vamos que vamos. A chuva tá saindo do tilapia, hein? Ó. Tilapinha boa tá saindo, hein? Rapaziada, começou a chover. Tá milhão aqui agora a pescaria, ó. Ó. Lambari, ó. Lambarizinho bonito, hein? Ó. Aí, ó. A pescaria tá milhão, hein? Só começou a chover, elas começou a comer, ó. Então, não tava batendo nada. Começou a chover, lambari, tilápia, uma atrás da outra aqui, ó. Vamos que vamos atrás delas, ó. Chama. Ó, outro lambari, ó. Lambari bonito, os lambarizão de tela tá saindo aqui hoje, hein? Ó. Aqui vamos atrás deles aí, ó. A chuva que tá aqui hoje, ó. Tá chovendo, não vou rir ao pé aqui não. Ó. Aqui vamos atrás deles. Chama. Aí, rapaziada. Só sentar pra tomar o lanche. A danada saindo, ó. Tilapona boa. Você tá doido, moleque. Ó. Tilapinha bonita, ó. Chama. Ó o tamanho da tilápia, ó. Ó. Aí, ó. Ó o tamanho dessa tilápia, ó.
Só sentar pra tomar café, saiu. Nossa, essa é grande, hein? Rapaz. Tá difícil, tava tomando um lanche ali, ó. E saiu a grande aí. Ó. Calma. Tô só com uma mão aqui, tá difícil pra tirar. Pera aí. Vamos ajeitar aqui. Saiu. Olha o tamanho da tilápia, moleque. Nossa senhora. Passeia na tela de danada, moleque. Olha o tamanho dessa tilápia. Olha isso, rapaziada. Olha essa tilápia aqui, tilápia linda. Tilápia capim, ó. Arrepia na tela de danada. Chama, moleque. Só parar pra tomar um café ali, ó. Tomar um lanche. Onde que ficou o pão aqui, ó. Pescador é assim, ó. Joguei o lanche no chão. Rapaz, passeia na tela de danada. Pro meu amigo Naldo aí, ó. Fala que ia dar pra eles os peixes aí, ó. Aí, ó, mostra aí o tamanho. Mostra o tamanho, Naldo, ó. Tilapona bonita, hein. Aí, ó. Tá pescando com a mãe dele aí, que é a esposa dele ali, ó. Pessoal lá tudo pescando. Prometi, promessa é com nós aqui, tem que cumprir, mano. Beleza? Aí, rapaziada, essa tilápia saiu num capim, ó. Ó. Capimzinho, acho que é manteiga, né, que eles falam. Aí, ó. Tava aqui na beira da represa, acho que alguém cevou. Aí eu vi aqui a ceva e tô pescando com o capim. Saiu essa tilápia capim aí, ó. Coloquei o capim, joguei lá. E aí, essa tilápia aí, vamos ver se sai mais aí pra tá mostrando. Ó, o capimzinho aí. Tá cheio de capim aqui na beira. Alguém cevou com o capim aqui, tá vendo? Aí, ó. Eu vi que tava com o capim aqui. Eu falei, deixa eu pescar ali, né? O pescador tem que ser um pouco malandro também. Senão, chicote estrala. Beleza? Vamos que vamos aí. Vê se sai outra aí pra tá mostrando pra vocês aí. Tá. Chama, caramba! Aí, ó! Saia do saio, danada! Olha que linda! Aí, ó! Olha o tamanho da danada! Aí, ó, presente! Cortar? Aí, ó! Passei na tela de danada! Olha o presentão aí, vou dar pra ela! Opa, obrigado! Como eu tenho medo dela! Vamos pôr ela lá dentro, lá! Vem, André! Pra não escapar, ó! É, tamanho verdade. Da danada! Coisa sim. Linda, hein? Valeu a pena esperar, valeu, hein? Valeu mesmo, olha. Mas é linda, viu? Essa aí é rara, hein? Hã? Essa aí é rara. Aí, ó. Falar que é mentira, promessa é de... Promessa. Aí, ó. Obrigado, Deus te dê muita saúde. Amém, pra nós todos. É, toma uma rala e cuidado. Vamos amarrar logo assim. Pescadora é Dona Socorro aí, ó. Me deu sorte hoje, hein? O presente foi pra ela aí, ó. É, ele é deixa muito a carpinha com ela aí, ó. Tá atrás pescando, dela. Né, aí, meu ó. Amigo. Tá aí, ó. Atrás delas aí também. O Socorro, sim. Tá o filho dela ali, o Naldo. A esposa dele lá, André, lá de fundo. Tem outro rapaz lá também que é do... Lá perto de casa lá. Conhecido do nosso camarada lá também.
Está todo mundo em casa, todo mundo vizinho aqui. Coincidência, é todo mundo mora perto aqui hoje. Isso aí é mesmo, viu? Levando um peixe bonito que eu ganhei de meu amigo. Aí, ó. O que vamos. Aí presentinho pesca, aí, viu? O pescador aí, ó. Pesca nada, ele tá aprendendo ainda. Eu tô começando agora também. É verdade. Tô aqui tentando pegar um peixe ainda. Vai só pegar. Ele mesmo pra pegar um peixe bonito daquele. Vai pegar. Se fé em Deus, vai sair um aí também. Hein? Verdade. Aí, rapaziada. Terminar o vídeo aqui, ó. O Naldo aí, que eu acabei de conhecer na pescaria, a mãe dele, a esposa. Tamo aí, ó. Pescaria foi até que legal hoje aí, só resenha aí. Aí, ó. Vamos que vamos aí. Até a próxima. Vamos que vamos. Tchau.